Peixe, tô quase acabando de terminar. Me tratei. Ó, falta só isso aqui. E atrás, como que fica ele? Já. Atrás. Fica assim, ó. E nas pontas também. Ó, bem peludo, ó. Ó a marca da mão. Minhas pontas aqui, ó. Essa colinha aqui. Uma resina. Pois é, mamãe, tá top.